Querida comunidade, a minha amada cidade de Aru, boa tarde a todos. Mandando um abraço bem grande ao pessoal do Rondon Cap. Alô, Gildo, alô, Irene, alô, a turma toda aí, ao Magno, ao Ezequiel, todo mundo aí, tá? Do Rondon Cap. E teve ganhador aqui do Rondon Cap, aqui em Jaru, no Giro da Sorte, hein? Giro da Sorte. Um ganhador no Giro da Sorte, tá? É. Ganhador do Giro da Sorte, entendeu? Ganhador do Giro da Sorte. Falar nisso, minha esposa. Temos aqui a participação do deputado Jair Montes. Tem como a gente colocar já esse vídeo? Deputado Jair Montes. Deputado Jair Montes, que na realidade é o líder do governo, né? Você vê quando ele entrou como líder do governo, o que melhorou. Foi uma coisa espetacular, né? É, aliança, né? Você sabia alinhavar, você sabia costurar e tal. Coloca aí, deputado Jair Montes no ar, vai lá. Olá, meus amigos de Rondônia.